Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens direta. Aí vem os dois times, a temperatura hoje melhorou um pouquinho. Ontem, nesse horário aqui no treino, estava 2 graus. Estamos aí na casa de 10 graus, mas o vento, quando bate do mar, quem bate aqui do Mar do Norte, o vento bate gelado. Os dois times perfilando, já já nós vamos às informações de Tino Marcos, Mauro Naves. Análise de Paulo Roberto Falcão. Autoriza o árbitro. É bom o trio de arbitragem? Pelo menos experiência ele tem. Esteve na última Copa do Mundo, não atuou, mas teve uma experiência também nas eliminatórias. Apitou Brasil e Venezuela, que o Brasil jogou de 5-2, e apitou a Copa das Confederações, o jogo do Brasil ganhando a Alemanha de 3-2 na Alemanha, que ele apitou muito bem. É um árbitro ainda jovem, 36 anos, mas o jogo é uma guerra. Ela foi pela linha de fundo a escanteio. A maior facilidade que tem para bater a bola, ele bate com o pé direito na bola e põe a bola onde quer. Cadê o chute? Cadê o chute? Meteu ali de trivela, cheio de efeito. É o momento de ir com tudo.
Parece um grande problema, está matando qualquer centroavante, deixando o centroavante isolado. Bateu! Arriscou, bateu de longe, a bola saiu, está certo, tem que chutar. Se não chutar no gol, não vai fazer gol nunca. Ninguém encostou, ele vai ter que resolver sozinho. Não é a dele, não é a dele. Tem força física, velocidade. Ele para na frente de dois para driblar como um velho ponta direita? Isso não existe. Carrega, puxa de lado. Chegou rasgando. É bom jogador. Aí a tentativa de cruzamento. E aí judiaram da bola, amigo. Aí judiaram da bola. Coitada da bola. Faz o toque para receber de volta. Tentou de bico. Excepcional a defesa do goleiro. Ela foi pela linha de fundo a escanteio. E vai para a cobrança do escanteio. Vai incendiar o jogo. E a marcação vira e cortou. E tentou dar um bico. Ia ser um golaço, né, Falcão? Se ele mete no canto, ia ser um golaço. Mas o toque saiu errado. Gira de um lado para o outro. Aí a ola. Essa brincadeira que se espalhou pelo mundo, que começou no México. A torcida mexicana começou com a ola, a onda, em espanhol. O movimento da torcida mexicana, há muitos anos atrás, que se espalhou pelo mundo. É uma graça, isso acontece em todos os esportes, em todas as praças de esporte. Vamos ver como é que vai ser a ola no Pan. Aí o Alex. Mas não faça isso, se não é hora de fazer isso. Em momento algum é hora para fazer isso, Falcão. Toda a sua experiência, diga aí pra ele. Não dá. Seba, ninguém encostou, ele vai ter que resolver sozinho. Não é a dele, não é a dele. Tem força física, velocidade. Ele para na frente de dois pra driblar como um velho ponta direita? Isso não existe. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Fez bem o corte. Ou bota os craques do time para ganhar o jogo. É, e é um jogo difícil. Eles conquistam bem, fecham bem. Precisa muita qualidade aqui para ganhar deles. Eles estão muito bem, estão motivados. Não é um jogo simples, não. Ela foi pela linha de fundo a escanteio. Vamos pedir ajuda para o amigo internauta que acessa a página de futebol da Globo na internet. Falcão, quais foram os destaques positivos? Viviana Galvão, de Recife, no Pernambuco, quem pergunta? Acho que o maior destaque tem sempre a vitória, né? Tá feia a coisa. Ela foi pela linha de fundo a escanteio. Tá nada feliz ali com
com o 0-0. Quem sabe agora? Olha a bola batida de longe. Olha a chance pro gol. Mas olha a pancada, amigo. Encara a marcação. Globo, a gente se vê por aqui. Casas Bahia, fácil de comprar, rápido para entregar. Aí a boa enfiada de bola. Nenhum lance que pudesse se aproximar de um gol de um lado ou de outro. Pressão total do... Autoriza o árbitro. Mexe na bola. Haja coração. Na Globo a gente se vê por aqui. Vamos pedir ajuda para o amigo internauta que acessa a página de futebol da Globo na internet. Falcão, quais foram os destaques positivos? Viviana Galvão de Recife, no Pernambuco, quem pergunta? Acho que o maior destaque tem sido a vitória, né? Fez a proteção, tocou de lado. Pé direito, uma bom. Sai que é sua. A ótima enfiada de bola. Meteu ali de trivela, cheio de efeito. Ficou com a bola. Bola recuada. A chance pro gol. Na Globo a gente se vê por aqui. Coca-Cola. Viva o que é bom! Bate muito bem na bola. Ele já parou ali, induziu o árbitro para marcar a falta. E cartão amarelo. O jogo é bom. Aí apita. Bateu, bateu mal, jogou em cima da barreira. Vamos pedir ajuda para o amigo internauta que acessa a página de futebol da Globo na internet. Falcão, quais foram os destaques positivos? Viviana Galvão de Recife, no Pernambuco, quem pergunta? Acho que o maior destaque tem sido a vitória, né? Ameaça o cruzamento. Globo, a gente se vê por aqui. Casas Bahia, fácil de comprar, rápido para entregar. Ele fica sem posição fixa para brilhar com o seu futebol. Tocou de lado. Aí o Elano. Pé direito, uma bomba. Tentando sair ali de trás. Tocou de lado. Sobe de cabeça. E a batida pro gol! Olha, o jogo vai ser outro, vai ser pra lá e pra cá e haja coração, amigo. Muito respeito de parte a parte. O jogo promete.
Vamos lá para 30 minutos desse segundo tempo. A maior facilidade que tem para bater a bola, ele bate com o pé direito na bola e põe a bola onde quer. Fez a proteção, tocou de lado. Levou vantagem, tem a chance ainda. Olha a chance. Mas a defesa tranquila. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. E a torcida fica... A chance, a bola agora batida. Está tudo igual. Tem muito jogo pela frente. Haja coração, torcedor. Você vai revendo o lance. Não tem acerto não, amigo. Pra lá e pra cá ou pra cima. Faz o toque pra receber de volta. Acabou fazendo o domínio. Falta! Deixou a perna. Finalmente autoriza. Vamos para 40 minutos. Botou na frente, é falta nele, Globo, a gente se vê por aqui. Aí é mais um lugar para ele. Daí... Chegou rasgando. Tirando da área. Mas não faça isso, se não é hora de fazer isso. Em momento algum é hora para fazer isso. E aí o gol! O cara bate bem na bola, rapaz. E o juiz quiser, já pode terminar por aí. O tempo vai passando e o jogo vai ficando dramático. Globo, a gente se vê por aqui. Aliás, o rachão de ontem foi mais duramente disputado. Golaço, né, Falcão? Mete no canto, não deu chance pro goleiro. Você vai revendo o lance. Gira de um lado pro outro. Globo, a gente se vê por aqui. Itaú, ontem, hoje e amanhã, feito para você. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. O árbitro vai apontar o centro de campo. Aponta o centro de campo, ele preferiu terminar, não. Globo, a gente se vê por aqui.